dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, Mr. ES. That's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow, Mr. ES. That's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. Fala galera, Renato na área. Beleza? Não, galera, mais ou menos beleza, porque chegou o fim, a terceira temporada da Casa ao Lago. Como assim, Renato, chegou ao fim? Galera, é o seguinte, toda vez que a gente vem aqui, a gente abre uma temporada de vídeos. A gente abriu a primeira temporada, que foi, mano, muito da hora, foi muito louco. A gente fez a segunda temporada, que também foi uma das temporadas mais loucas que já teve. E recentemente, agora, essa semana, a gente fez a terceira temporada, que eu acho que foi a temporada com mais trollagem e tal, os vídeos aqui pro canal. Foi muito massa a temporada também. E, rapaziada, chegou ao fim, a gente está dizendo adeus à Casa do Lago. A gente já tá arrumando as nossas coisas para ir embora para Londrina, voltar para a nossa casa, nossas coisas, nossas contas, boleto, os problemas do dia a dia, tá ligado? Mas calma que é o fim da terceira temporada, mas não é o fim da Casa do Lago, tá bom, galera? Fiquem de boas. Em breve a gente vai abrir a quarta temporada e aí, mano, vai ser mais louca que todas ainda. Os moleques tá aqui, ó, a gente já fez uma geralzona, os moleques já tá limpando aqui algumas partes da casa. Tá triste, Bruno? Ou você tá vendo como um descanso agora? Mano, tô triste e feliz. Feliz por mais uma season, uma temporada concluída. Uhum. E triste porque tá indo embora, né? É. Tão legal aqui. E o seu, Felipinho? Foi da hora essa temporada? O que você achou? Foi massa demais, mano. Gostou? Foi massa. Gostei. E você, foi a melhor temporada? Eu acho que foi a melhor temporada. É? Mano. Acho que ainda tinha os visitantes, Bruno Barboto também. Né? Legal, né? E a gente vai precisar ver quem vai ser os próximos visitantes, hein? Os próximos visitantes, tem que trazer. Miguelzão. Opa. E aí, terceira temporada? Lancha nova, comprou lancha nova. Eu tô triste porque eu só dei um rolê uma vez com ela, mano. É, mano. Mais, acabou chovendo, né? Inclusive, não era pra terminar essa temporada agora, galera. Mas, infelizmente, o tempo aqui não ajudou a gente. A gente acabou perdendo uns 2 dias aí na semana. Infelizmente, né, mano? A gente vai ter que estar dizendo adeus mais cedo pra casa. Senão era pra estar trazendo muito mais vídeo. A gente tinha trazido a nossa moto de motocross, mas, infelizmente, eu não consegui trazer tanto conteúdo assim com ela. Porque, mano, no final das contas foi muita correria, não trouxe nada. A rapaziada que já tá finalizando, mano, final de temporada. Léo, o que faltou nessa temporada pra você? Não choveu no último dia. É, choveu. Aliás, choveu 2 dias, né? Foi 2 dias perdido. Tá acabando mais cedo, mas o que você acha? Faltou alguma coisa? Foi da hora? Mano, faltou nada, velho. Só queria que não tivesse chovido, que aí pra água hoje. Também. É, hoje, inclusive, a gente fica o dia inteiro na água, né, mano? Choveu. Nossa, vai ser massa, hein, mano? É. Faltou mesmo. Mas foi massa a terceira temporada. Foi melhor, mano. Comprei meu jet, ficamos de boa. Comprou o jet novo. É mesmo, mano. Então vamos preparar as coisas pra nós começar a ir embora? Bora. Então bora. Olha, eu já deixei a minha i8 aqui carregando pra gente poder viajar, tá ligado? Então, mano, deixei ela carregando aqui. E o legal dessa temporada, galera, é que é justamente isso. O Boquinha veio com o carro novo dele, né? Que é a caminhonete, a F-150 que ele comprou. O meu irmão veio com o carro novo dele. O Léo veio com a Land Rover dele. Eu vim com a minha i8, né, mano? Que é meu carro novo. Então, pra mim, foi muito especial. O Renan também trouxe a moda de trilha. Né, mano? Muita coisa nova. O Miguel comprou a lonchona dele. O jet do Boquinha. E aí, mano? Ah, vou só dar uma chacoalhada pra tirar essa água? Chacoalha aí, vai. Parece que não quer sair. É, não, vamos se ajudar, peraí. Esse aqui é meu jet ski, galera. Vai ficar aí, a gente vai tirar essa água aí pra não juntar. Pra não juntar dengue. Esse aqui é o jet novo do meu irmão. Infelizmente também ele só conseguiu andar 2 dias. Não, foi corrido. Jet do Léo, do Thiago. É, Porto Rico, estamos indo embora. E aí aqui, galera, o nosso condomínio é atrás do riozão. Ah, mano, que triste. Ó, vamos tirar a água aqui. Segura aí, Brunão. Eu vou tirar a água do jet e depois eu passo um pano. Pode erguer? Mais? Não, pode erguer. Se aguentar, fi, pode subir. Pode ir. Não vai? Calma aí. Maior você vai. Eu não liguei tudo, até sei tudo agora. De jet!
É o quê? Agora mesmo. Não, você tá maluco. Você é pesado, meu amigo. É pesado. A gente tem feito um furinho aqui, né, mano? Tá louco, é fundado. Aí, agora tá sem água. Nossa, cansou, velho. Rapaz, eu preciso da academia aqui hoje. Olha o trampo que é pra encaixar a lancha, pra não guardar ela. Vai, dá ré. Vem, pode vir, pode vir, pode vir. Vem. Mais. Pode vir, Miguel. Mais, mais. É. Mais aqui, mais um pouco, mais um pouco. Mais um pouquinho aí. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Aê! Foi muito. Aê, aê. Vem mais! Aê, aê, foi. Eu vou tirar aí 8 dali, peraí. Bom, galera, eu tava tirando minha thumb aqui que eu tava indo embora, treinando esses coqueiros, coisa linda, que é a casa da vizinha. Casa da vizinha tem coqueiro, hein, mano? Então vamos lá. Thumb feita. Agora eu vou mostrar pra vocês, mano, como o porta-mala do I8 é pequeno, mano. Olha isso aqui, galera, ó. Mas acho que a parte do carro mais pesada é a tampa. É, é a tampa. É puta de um vidro grosso, tá ligado? Olha aqui, isso aqui é o porta-mala. É um mini porta-mala. Mano, é. Você, mano, é um absurdo, viado. É muito pequeno, mano. É. É um carro esportivo também, né, mano? Não é pra ficar... Bom, licença toda da hora, licença do gente boa. Guarda a mala. Aqui, ó, você coloca a mala? Ela não entra. Nunca. Aí tem que dar o famoso soquinho, né, mano? É assim, ó. Olha que só cabe a mala, velho. Só. E ela fica pra fora, você vem aqui, ó. Regula. Regula ela e... Pronto. Ó, Bruno, vem ver um bagulho aqui. Quer? Deixa eu ver. Aqui. Quando fecha a porta, você bota no dedo. Tchau, Bruno! Ah, não! Filha da mãe! Mardito! Volta aqui, rapaz! Ô, fi! Rapaz, me deixou longe, hein? Ô, louco! Longe dali de guardar os barcos, agora nós tá guardando toda a embarcação. Tomando sol, né? Vai ajudar você isso. Não quer ter lanche? Vai comprar lanche! Ah, nossa, já foi aqui, não? É. Ela mandou ir comprar um lanche e foi lá e comprou uma lanche. É, comprar uma lanche. Vira aí, tô na admirar. Entendi errado. Tô na admirar. Boa. Oi. É, rapaziada, agora é aquela hora triste, cansativa. Aí, nem ajudou. É. Olha que chega, tira esse barco com um só, né? Sozinho. É. Mano, tem que guardar, tá com os 8. Tá tudo cansado também, né, mano? Ah, dá uma cansa, velho. Meu próximo é o meu gesto, quem vai ajudar? Caralho, Miguel, seu bagulho... Meu bagulho é grande, né? Não, é isso que você tá vendo. Deus. Guarda, agora o meu jet. O meu jet fica em qualquer lugar. É. Olha o Eto na casa do vizinho, coisa linda, mano. Você é pequenininha, mano. Vai lá. Agora o meu jet ski. Vamos pôr meu jet ski pra dentro. Pô, tô com saudade da minha casa, mano. Londrina, Rambinho. Meu dog. Nossa senhora. Vamos, galera. Vamos ver. Ah, não, não é possível. Não. Ah, não, montou um boi aí. Ah, não. Não é possível. Sério que pesou tudo isso? Ah, não. Vocês empurraram uma lancha, mano. Vocês empurraram. Viado, não é possível que é eu, viado. Viado, é que eu sei. Ó, ó, agora, ó. Ah, seu zóio. Toma pra mandar a cara. Vai até sozinho, ó. Eita, vai bater a lancha. Ô, gente. Não, vamos organizar agora inteiro na casa, ver se esqueceu alguma Bora. Coisa. E vamos embora, mano. Tem que abastecer também, tá sem gasolina. Tá com eletricidade, mas tá sem gasolina. Agora sim, é hora de dizer adeus, casa do lago. Já demos tchau pra todo mundo. Passar agora a abastecer, porque tá com eletricidade, mas tá sem gasolina. Tchau, casa do lago. Tchau. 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 O Thiagão já tinha ido, tá, galera? Ele foi na frente. Ainda estamos saindo com sol, mas só vamos chegar lá de noite, né, mano? Aí, ó, que coisa linda, ó. Esse pôr do sol lindo. O rio lá na frente, ó. E, mano, hoje nós ia pegar, mano, tecnicamente, só água, tá ligado? Ficou o dia inteiro na prainha, mas choveu e foi fazer sol agora tarde. É. Pelo menos fez sol, né, mano? É, mano. Eu falei, quer saber? Vamos pra casa, que não tem outras coisas pra resolver. Rapidão, olha só essa vista daqui, galera, do meu condomínio. Olha isso, mano. Olha o X3 tinha passado ali, ó. Coisa linda. Olha aí, galera. Ai, ai, pegou. Galera, só vai sempre eu e mais um só, porque aqui atrás, ó, realmente fica desconfortável, tá ligado? Não tem como. Então, mano, vamos passar lá pra você antes e bora pra Londrina. Aí, ó, parando no posto, abastecendo. Aí, ó, só tá aqui, ó, essa aqui, galera, ó, esse laranjinha é a gasolina, ó. Só tá aqui cresce ali, ó, já passou de meio tanque, a bateria tá top ainda, só gente mais de boa. Eu zerei aqui já o computador de bordo pra ver quantos km certinho daqui até lá em casa, vou tentar mostrar pra vocês. Então... Ó, pra ver que a gente percorreu 0 km até agora, que aí até o posto aqui é pertinho da casa lá. Vamos lá, abastecendo lá. Ó, tá quase cheio já, mano. Prontinho, abastecido, tudo pago. Aguinha pra
hidratando. Gasolina cheia. E é isso, galera. Bora agora pra Londrina. São 300 e pouco km. Não é uma viagem curta. Valeu, galera. Valeu, tchau. Não é uma viagem curta, tá, galera? É uma viagem até que longa, tá ligado? Muita curva, tá ligado? Não é só reta. E é isso, mano. Mas que esse carro aqui não cansa tanto. Um carro forte pra retomada, ultrapassagem e tal. Carro bom. Então, mano, vamos pra casa, Bruno? Tá pronto? Simbora, simbora, mano. Londrininha agora. Chega de Porto, por mais que eu queria ficar mais. Voltar pra dieta, voltar pros treinos. Que olha, né? Desandou esse Porto Rico. Nossa, mano, eu até engordei, velho. Tava até indo bem. Agora vamos... Agora foco, Fel. Focar foco de novo, mano. Então, galera, em 3, 2, 1, partiu pra Londrina. Since I could hold my head up high, now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you. Chegamos, rapaziada. Finalmente. Chegamos de noite. E ó, um bagulho que eu vou falar, mano. Tem bateria ainda. Tem bateria. O pessoal fala que dura 30 km, mas eu vou falar a real aqui pra vocês. Tá vendo que a gasolina foi pro saco. A bateria, rapaziada, a bateria ela tem um tanto aqui, tá ligado? Ó, mas é porque ela vai carregando, tá ligado? Ela vai carregando. Tipo, quando você tá acelerando e você solta o acelerador, ela começa a carregar. Quando você freia, ela carrega. Então teve uma hora lá que ela zerou incompleta. A de tanta descida que eu deixei o carro soltando, ela carregou quase tudo. Tá, mano? A distância que nós percorreu, ó. Lá da casa de Porto Rico até essa daqui, dá 278 km. É, a gente saiu de lá 18:18, agora 20:48. Consumo fez 8. 8 litros. Né? Mano, eu vim meio que rápido, então, tipo, a média de velocidade, se fosse em linha reta, 116 km por hora. Então, eu acho que fez uma economia top. E aí, cheguei. Oh, só quero ver meu quarto, mano. Só quero dormir. Só quero ver meu quarto. Então, rapaziada, vamos lá pro meu quarto. Tô meio cansado, são 300 km, mano. Não é uma viagem à toa, mas é uma viagemzinha, tá ligado? Então, vamos tirar as coisas e partiu. Ó, já coloquei o carregador dela aqui na tomada. E vamos deixar ela de noite carregando, que daí amanhã vai ser top. Laranja sacando e azul carregando. Agora vai. Finalmente chegamos em casa. Tá tudo escuro, né, galera? Aproveitar de noite já. O Léo ainda acabou não chegando. Eu acho que fui o primeiro da casa a chegar, mano. Agora é o perfume que eu ganhei. Mano, que saudade do meu quarto, do meu violão, da minha guitarra, das minhas coisas, do meu novo simulador de drift, que daqui a pouquinho eu vou botar pra acelerar, tá ligado? Que, mano, tá ficando bom, tá ligado? Tá ficando muito bom nisso aqui. Vizinha, estamos de volta. Aí, mano, saudade dessa casa. Quando nós sair daqui, até a grama fica mais verde, a piscina fica mais limpa, tá ligado, né? Rapaziada, é isso, mano. Terceira temporada encerrada. Estamos de volta em casa. Agora os conteúdos continuam normais, tá ligado? Vai vir muita coisa nova. Aguardem, tá ligado? Muita parada legal, diferente. E, mano, é isso, galera. Foi viagem 280 km, mais ou menos, rapidão. É meio cansativa, né, mano? Porque, mano, ainda assim, 280 km, nossa, não é tão perto, mas também não é tão longe. Mas é isso, mano. Agradecer ao Boto, ao Bruno Bar, Steel, ao Jorge, que vieram pra casa. Eles foram embora hoje mais cedo, tá ligado? Então não deu pra mim pegar eles no meu vídeo. Mesmo assim, foi um prazerzão. E é isso, galera. Se você gostou do vídeo, mano, deixa o like, tamo junto pra nós e fui!